Gente, muito bom dia a todos vocês. Olha só, gente, filmando aqui, colocando no meu canal do YouTube, os pardais que vêm todo santo dia vir comer aqui no muro. Eu sempre coloco, né, uns arrozinho com, às vezes fala de pão, mas mais arroz, e eles vêm comer. Então, quero desejar um bom dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei a hora que vocês vão ver esse vídeo, ou o dia, né, o horário. Mas eu colocando aqui para vocês, ó, pegando um ângulo exclusivo. Olha só, já veio um, ó, já tá aqui, como vocês estão vendo. São mais de 10, 20 pardais. Todo santo dia eles vêm para aqui para comer, ó, se alimentar. Deus disse que a gente tem que fazer isso, né, ó, colocar comida, né, para que eles possam estar alimentando a cada dia. Dá um zoom aqui, ó, e mostrando para vocês. Olha só, interessante que eles vêm, comem e chamam os outros familiares para vir, ó, se alimentar. Então, Deus disse que todo dia a gente tem que estar alimentando. É obra, natureza de Deus, né? Colocando para vocês aqui no meu canal. Então, desde já, gente, vocês se inscrevem, dão um like, ativa o sininho para as notificações do meu canal, tá certo? Que vocês ficar por dentro de todas as notificações. E curte e compartilha esse vídeo para que outras pessoas também possa estar se inscrevendo. Então, olha só, espera ver aqui se eles ainda vêm comer. Estou aproveitando agora que eles estão aqui, né? Mas sempre, todos os dias, vocês veem que eles vêm e alimenta, né? Vem comer aqui. Eu coloco sempre uns grãozinhos de arroz cozinhado. Olha só, já vem descendo, está no varal. E sempre eles estão aqui comendo arroz. Olha só, já vem um aí descendo. É todo dia, gente. Todo dia eles estão aqui. Tem dia que tem 10, 20 comendo, tá certo? Ó, se alimentando todo santo dia. Então, gente, eu já desde já aproveito. Se inscreve, dá um like, ativa o sininho, tá bom? E se inscreve no meu canal do YouTube. É isso que Deus diz. A gente também tem que alimentar a natureza, né? Os pardais, os passarinhos, todo dia. É isso, meu dia a dia, minha rotina. Quando eu estou em casa assim, quando é minha esposa e meu filho coloca, para que eles venham se alimentar. Eles comem, vou chamar alguns, outros vêm. É porque tem hora que tem uns 10, tudo junto, né? Mas eu estou mostrando aqui, pegando o ângulo, aproveitando e colocando para vocês. É a natureza, é obra de Deus, né? Então a gente também tem que colocar. Aí é o meu lado, né? O meu dia a dia, a rotina. Então estou aproveitando e colocando aqui no meu canal do YouTube. Então desde já, se inscreve, dá um like, ativa o sininho para as notificações, e desde já agradeço a todos vocês.